Alô, gente! Eu sou o Matsano e hoje estamos jogando mais um jogo de logo game. E hoje vamos completar mais os logos em General Logos, já que completamos os 4 logos que também nós completamos. E hoje vamos completar os logos do Pack 5. E vamos ver o primeiro Pack 5, que é ATIM. Não é ATIM, é ATIH. Não, ou é HIT? Não. Vamos ver as dicas. Bem, a primeira temos a letra A, T. Ah, então é ATIH. Não, ATIT. ATIT. E também é um logo de telecomunicações da América. Outro logo que é muito fácil, mas a gente nem sabe que é Flickr. É. É isso mesmo. Flickr. Que é uma rede social. Flickr. E outro logo muito fácil, que é logo de... computação Linux. A Linux também, que não é tão famosa, que é um sistema operacional. Outro logo muito famoso, que também já esteve aqui no Brasil, é chamado de BlackBerry. Que é BlackBerry. BlackBerry, que foi fundado em 2008. O BlackBerry. E outro logo que a gente nem sabe, mas vamos ver as dicas. A primeira dica é que tem a letra D e a segunda F. Vamos ver. Não é. Bem, vamos ver. Tem FMT, não. FTD. E nós completamos o nível 11. Que é FTD. Outro logo muito fácil, que também a gente conhece, chamado de Canon. Que também usa câmeras, que foi fundado no Japão, Canon. E outro logo muito fácil, que a gente nem sabe o nome, mas a gente sabe que é o Pinterest. Pinterest. Que é uma outra rede social também, a Pinterest. Próximo logo, outro logo muito fácil, chamado de Dell. Vamos ver. Dell, que também pertence a Intel. Outro logo, que também a gente nem sabe qual é, mas vamos ver as dicas. A primeira dica é que tem as letras R e N. E a segunda, letras I, O. Ericsson. Era Ericsson. Que é o nome do logo. E outro logo muito fácil, que também a gente já sabe, chamado de ESSO. E também era um posto de gasolina. ESSO. Que foi fundado em 1972 pelo Edson Mobile. Outro logo muito fácil, que também é chamado de LG. A LG também, que é da sul-coreana.
Outro logo muito fácil que também é de carros famosos, chamado de Lamborghini. Que é. Espere. Bem, vamos ver. Vá das dicas. Ah, se é porque tem um R. É Lamborghini? Não? Não, acho que é R e não. Ou é Lamborghini? Não. Ah, sim, porque tem dois B. Não. Lamborghini. Ah, é Lamborghini. O set seria Lamborghini, que é logo de carros de luxo. Outro logo que a gente nem sabe que é dos Estados Unidos, o logo que é Crocker, não? E o nome do logo que é Kroger, que foi fundado em 1883, o Kroger. Outro logo muito fácil, que também todo mundo conhece, chamado de iTunes. iTunes, que também se tornou muito famoso aqui no Brasil. iTunes. Outro logo, que também a gente já sabe, chamado de Hyundai. É Hyundai, é Hyundai, que é nome coreano. É isso mesmo, é coreano. Hyundai. Outro logo muito fácil, que também é um filme chamado de Ghostbusters. Ghostbusters, que também foi muito famoso aqui no Brasil. Outro logo que também a gente nem sabe qual é, mas vamos ver as dicas. A primeira dica é que tem a letra U, a segunda letra A. Já não caiu a ficha. Então é Suoda, não. Choda, não. Skoda. É Skoda, que é de automobilístico. Outro logo que também é muito fácil, que é uma emissora chamada de Speed. E aqui tinha Speed no Brasil. E também outro logo que também é muito fácil, chamado de Blu-ray. Que também é famoso aqui, a Blu-ray. E qual é o próximo logo? Capcom. Capcom, que também foi muito famoso aqui. A Capcom. Mega Man, Street Fighter, que também foi muito bom. Outro logo muito fácil, que é chamado de Pampers. Tem o R e o S. Pampers. Que é das fraldas. Outro logo muito fácil que também se tornou muito famoso, chamado de Netflix. Cadê o N? Tá aqui. Netflix. Que também se tornou muito famoso aqui no Brasil.
a Netflix, que iniciou em 1997. Outro logo muito fácil que é chamado de Nescafé. Nescafé, que pertence a Nestlé. E outro logo que também a gente já sabe, chamado de NBA, que é do basquete. Porém, nós desbloqueamos o pack 9, que a gente já tem. Outro logo que também a gente nem sabe, mas vamos ver as dicas. A primeira dica é que tem as letras A e M. A segunda, as letras H e L. Mas a gente não sabe, o nome do logo é Hallmark. E também é outra emissora de televisão. Outro logo muito fácil, que também se tornou muito famoso, que é chamado de Motorola. Motorola. Que é muito fácil esse logo. E também outro logo muito fácil, que é chamado de Microsoft, que eu estou usando aqui, a Microsoft. Outro logo que também é de super-herói, chamado de Iron Man, que é o Homem de Ferro, que usa com Tony Stark. Mas o logo que é UPS, para quem assiste a Fórmula 1 ou para quem assiste outros filmes, já sabe o que é a UPS. Outro logo que também é muito fácil, que eu já estou usando, chamado de Acer, que é dos computadores, tablets, TVs de LCD e LED. Outro logo que também a gente muita pesquisa, chamado de Wikipedia, que é a enciclopédia livre. Wikipedia, que também se torna um dos logos mais fáceis do mundo. E outro logo que também é muito parecido, que é chamado de Adidas. Mas aqui não tem um D, que não é Adidas. Vamos ver as dicas. A primeira que tem as letras A e N. E a segunda, as letras A e I, que é a Money. Não. É, mas tem um R e M. A Money. Nós completamos o nível 12 que nós vimos. E o outro logo que tem as letras S e B. Vamos ver as dicas. A primeira dica que tem um B. A segunda, A. Que é Saab. Que o nome do logo é Saab. Outro logo que também a gente nem sabe, vamos ver as dicas. A primeira dica é que tem a letra R. A segunda, a letra V. E a terceira, a letra U, que é não sabe, mas vamos ver que é Rover, que é de carro britânico. Rover. Outro logo que também é muito difícil, 3 estrelas. Vamos ver as dicas. A primeira dica é que temos as letras N, T e R. A segunda, as letras que não é Action, que o nome do logo é Accenture. Que é o nome do logo muito difícil, Accenture.
Outro logo aqui também, que é, a gente sabe que é coroa. Vamos ver as dicas. Ah, já sabe que é royal. Ah, é Rolex. Que é marca de relógios de luxo. Rolex. Outro logo aqui também. A gente nem sabe, mas vamos ver as dicas. A primeira dica é que tem a mesma coisa. A segunda que é Ralph. É, vamos ver que é Ralph. Vamos ver que é Ralph. Cadê o P? Aí tem Ralph Lahren. É Ralph Lapren, não. Que é Ralph Lauren, que é o nome do louco. E outro logo que é muito fácil, que é chamado de Google. Mais Google. Google Mais, que é o nome do logo. Outro logo que também a gente já sabe, que é chamado de Pizza Hut, que é da pizza. Opa! Pizza Hut. Não, não é Pizza Hut, que é Pizza Hut. O nome do logo é Pizza Hut, que é o nome do logo. Outro logo muito fácil, que é chamado de Chevrolet. Para escrever é Chevrolet. Chevrolet, que é o nome do logo. Muito fácil esse logo, que pertence a General Motors. E outro logo que é era Tesco. Tesco, que é o nome do logo. E outro logo que também tinha aqui no Brasil, mas faliu, que é chamado de Telefônica. É muito difícil esse logo. É Cadê o F? Telefônica tinha, mas acabou. A Telefônica, que é de telecomunicações. E outro logo que também a gente nem sabe, mas vamos ver as dicas. A primeira dica é que temos as letras O e T, e as segundas letras T, que é. A gente nem sabe, mas vamos ver qual é Post-it, que é o nome do logo. Post-it. Outro logo muito fácil que é CE. Siemens, é. Que é de celulares. Foi o primeiro que eu já vi. Siemens. E outro logo aqui também. A gente nem sabe a escrita, mas a gente sabe que é Schweppes. A escrita que a gente nem sabe, mas é Schweppes. É, a gente já sabe que é Schweppes. É, a escrita a gente nem sabe, mas é Schweppes. Outro logo aqui também. É bem parecido com o que a gente conhece mais. A gente nem conhece muito. Que é, temos HUW. Que é Huyenta. Não. É que tem um W e tem um A. Conhenta.
que também é de telecomunicações. Outro logo que é muito fácil, que é chamado de Volvo, que é outro logo de carro. É o ou, não, a. Tá certo, é Volvo. Que também é de carros e caminhões também. E outro logo que também, mais um logo difícil, que a gente nem sabe, três estrelas. É Ruling. Ruling. É por causa da regra do ING, que é Ruling. Ou é Hotlink, por causa da regra do ING. Hotlink. E outro logo que também a gente nem sabe qual é, mas vamos ver. A primeira é o Q e o O. E a segunda é que é qual. É, temos é. É qua, quarão, não, quafon, não, quafon. Outro pack que desbloqueamos, que é o pack 10. E mais um logo que também a gente conhece, que é American Captain, o Captain America. Vamos ver que é a opa. América espera. Tem aqui, o primeiro tem 7 letras e o outro 7 letras. Então é América Capitão ou Capitão América. Mas como é nos Estados Unidos, é América Capitão. Opa! Ou eu errei. América. América Capitã. Ué, Capitain? Não. Aí tu é ao contrário. Temos que fazer tudo de novo. Que coisa, hein? Então é o certo seria Capitã. Espera, cá. Então é Capitã América. Não, que não é Capitã América, é Capitain. Capitão América. E outro logo que é muito fácil, que é chamado de Playboy, e também é logo de coisas muito loucas. Isso é uma coelhinha. Outro logo muito fácil, que é PF. Cadê o F? F, F. Que é Pfizer, que é logo de medicamento. Outro logo que é muito fácil, que é chamado de Opel. É, o nome do logo que é Opel, que a gente já sabe, dos veículos.
Opel. Outro jogo que também não parece muito fácil, mas vamos ver as dicas. A primeira dica que temos as letras MP e a segunda letras LU, que é o Olympus. É, porque tem um Ispron e o S. Olympus. Que foi fundado em 12 de dezembro de 1919. Outro jogo muito fácil que a gente conhece é chamado de Mortal Kombat. É só escrever Mortal Kombat, que também foi muito fácil, a Mortal Kombat. Outro jogo muito fácil que é de cigarro chamado de Marlboro. Ou é Marlboro? É Marlboro. É. Marlboro, que é de cigarro, que foi muito famoso na Fórmula 1. Outro logo muito fácil que a gente nem conhece, vamos ver as dicas. Temos as letras A, T e A, K. Ah, temos um M. E para finalizar, M Crack, que é o nome do logo. M Crack. Outro logo que também é de super-herói chamado de Hulk, que se torna verde pelo Bruce Banner, que se tornou Hulk. E outro logo que também a gente nem conhece mais também, como eu conheço, que é chamado de New Balance. New Balance, que é logo de tênis. New Balance. De tênis esportivo. E para finalizar, outro logo muito difícil. Vamos ver as dicas. As dicas que tem, temos as letras SHOA. JBOA que tem. Ah, temos que é C. Que tem H, Cefo, Sephora. E assim terminamos o pack 5 do nosso logo game. E agora vamos completar mais um logo, que é o pack de número 6. E o primeiro logo, que é o Ducati. Para iniciar o pack 6, Ducati, que é o primeiro logo, que vamos ver agora. Primeiro logo concluído, Ducati. Outro logo muito difícil, é que a maioria tem logos difíceis. Vamos ver os logos. É, temos as letras aí. Então vamos ver que o logo é Lufthansa, que é de Airlines. Outro logo que também vamos ver que é Champion. Vamos ver que é Champion. É, Champion mesmo. Que é do Sports. Outro logo que também é de automóveis, mas o nome que é muito difícil, mas vamos ver que é X. É porque tem L, tem o S, Chrysler,
O nome do logo que é Chrysler. É muito difícil esse logo, Chrysler. Mas e tem outro logo que tem três estrelas, a maioria não conhece, mas eu conheço. Aqui no Brasil também conhece, que é chamado de Knorr. É que não tem um K, mas tem a letra Q. Que é. Cadê o N? Knorr. Esqueci, tem um K ali. Knorr, que também é de comida pela Unilever. Outro logo que também é de motos. É, de motos, que é chamado de Yamaha. A Yamaha aqui também é muito famosa. Que também tem instrumentos musicais e motocicletas. Outro logo que também não é muito fácil, mas vamos ver as dicas. A primeira dica é que temos RR e a segunda AT. Bem, que a gente nem conhece o nome do logo, é? O nome do logo é Carhartt, que foi fundada em 1889 nos Estados Unidos. Outro logo muito difícil, que ainda eu não sei. Vamos ver as dicas. Vai acabar tudo minhas dicas por causa disso. Que o nome do logo é Camel, que é de cigarro também, e de tabaco. Outro logo difícil, minha gente. Vai acabar todas as minhas dicas. Blueberry, que é outro logo muito difícil, Blueberry. Mais um logo difícil. Que é? Que é Can Calu Columbia? Não, não é Columbia, que é Colúmbia. É, Colúmbia é o nome do logo de esportes. E agora sim, logo fácil. O logo mais fácil, que é o Dove, que também é o logo mais fácil do mundo. A Dove. Dove. E também que é outro logo mais fácil, que também a gente nem conhece. Vamos ver as dicas. A primeira dica é que temos as letras SV, que já saiu, que é Chevron. Chevron, que é o nome do logo. De carros de corrida. Outro logo muito difícil, mas vamos ver as dicas de novo. Aí tem que é lá. O nome do logo que é Lacoste Sportif, que é marca de camisas que foi fundado na França. E outro logo que também a gente nem sabe, mas vamos ver as dicas de novo. Ah, o nome do logo que é Diadora. Diadora, que também é uma de tênis, que foi fundado na Itália. A Diadora. E outro logo que também, para quem joga o LOL, ou para quem joga LOL, o nome do logo é Blizzard.
Blizzard, que também, para quem joga LoL, é muito fácil esse LoL. Mas um logo muito fácil que também todo mundo conhece, principalmente eu, chamado de Green Please. Green Please, que é o nome correto. Green Please, que é a Green Peace. Nós completamos o Pack 14, a Green Peace. E outro logo que também a gente nem conhece, que é chamado de Asus. Não é Asus, que é Axis. Aqui não tem um C. Ah, tem sim, é Axis. Não é? Não é Axis, é Aquinas, não. Actis, não. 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 Não é. Com as duas dicas que tem um S e A. Ah, o nome do logo que é Azikis. Estou muito confuso. O nome do logo é Azikis, que é nome japonês. E outro logo que também é muito fácil, que é chamado de Budweiser. Outro logo de cerveja, Budweiser. Cadê o Budweiser, que esteve nos Estados Unidos. Outro logo mais fácil que também chama de Bayer. Se é Bayer, é bom. E outro logo que nós desbloqueamos é o Pack 11, que é muito fácil, Bayer. Outro logo muito fácil que é chamado de Bridgestone. E também o nome é chamado de Bridgestone. Mas o nome é Brimstone. É Bridgestone. Bridgestone. Que também é chamado de Brimstone. Brimstone, que também foi um dos logos de pneus mais bons do mundo. E outro logo que também é mais um logo que temos mais dicas. Que não é carne. Opa! É o nome que é K, que tem um C. O nome do logo que é Cartier, que é de relógios de joalheria. E outro logo mais fácil que também é no Japão, chamado de Baidu. Também Baidu, que não é nada bom. Já o Baidu, que é muito famoso no Japão, se torna aqui no Brasil um vírus muito. Polêmico. O próximo logo que você viu foi o ATI. E outro logo que é Converse. O nome do logo que é Convence. Certo? Não é Convence, é Converse. É de sapatos. Outro logo muito difícil, que é logo de.
Cervejaria. Tia John. John Daniels, que é o nome do louco. Temos o John. Não é que é Jack. Jack Daniels. Jack Daniels, que é o nome do louco. Mais um logo de whisky. Outro logo que também a gente nem sabe. Vamos ver as dicas. O nome do logo que é Lancome. Lancome, que é um logo que é de luxos de perfume em Paris. Agora sim, o louco fácil. O louco fácil que é Kodak. A Kodak, que também tem no Brasil de fotografias. Outro logo que também a gente sabe que é a Kia. Mais um logo de automobilístico, de carro. Que é coreano esse logo. Isso mesmo, é coreano esse logo. E assim terminou o nossas dicas, que também a gente não tem nenhuma dicas, porque a gente gastou, porque várias dicas são mais difíceis. Isso mesmo, várias logos são mais difíceis. É uma pena que a gente não tem nenhuma dica. Que coisa, hein? Exceto que dá para comprar as dicas, mas as dicas que também dá para comprar com dinheiro americano. Isso mesmo. Só dá para comprar com dinheiro americano. Esse negócio aqui só dá para comprar com dinheiro americano. Que coisa, hein? Mas assim terminou nosso vídeo com 28 logos resolvidos. É claro que a maioria é muito difícil. Esse que é convence que foi muito fácil. Kodak Kia. É claro que tem outros logos. Temos da Goodyear. Outro logo que é Hot Wheels. Bradesco. Fujitsu. Fila. Enesk Star. Duracell. Philips. Pirelli. Mas esses logos vão ficar para o próximo episódio de Logo Game. Se você gostou desse vídeo, seu like, favorite o vídeo se você gostou mais. E se inscreva no nosso canal para ver mais vídeos e mais coisas ao mesmo tempo. A gente temos 28 de 50 logos completados. 56% do Pack 6. Que já tem aí 56% de Pack 6 que nós completamos. E no general logos, 11% de logos resolvidos. 270 de 2.402 logos. Nós resolvemos no total 270 logos. Mas então, esse vídeo vai ficar terminando por aqui. Eu sou Maxano e até o próximo vídeo.